No município de Pelotas, a produção de morango soma mais de uma tonelada e a cultura é a principal atividade econômica de aproximadamente 100 famílias de produtores rurais. Para valorizar a fruta e o trabalho desses agricultores, foi realizada a primeira festa municipal do morango no distrito pelotense de Monte Bonito. O fim de semana do evento foi ensolarado e de grande movimento na localidade da Gama. Mais de 6 mil pessoas visitaram a Festa da Fruta, que é uma das favoritas da estação. E além, é claro, de muito morango, a programação contou com bailes e apresentações musicais. A cultura do morango, ela está se expandindo, né? Os produtores estão organizados e quem trabalha nessa organização, além da nossa secretaria, principalmente a Imater, a Embrapa, a Universidade Federal. E essa organização nos dá a segurança de que nós vamos ter uma expansão no cultivo desse produto. E o resultado financeiro que nós estamos tendo, tanto na comercialização na semana passada nas cidades, como que vai acontecer hoje e amanhã, também nos dão essa certeza de que nós estamos no caminho certo e que nós estamos estimulando um cultivo que pode trazer um benefício grande para os agricultores. Nos espaços da Emater e da Embrapa Clima Temperado, o produtor pôde ampliar seus conhecimentos sobre a cultura e sobre o sistema de produção semi-hidropônico em uma estufa demonstrativa. E o evento é uma oportunidade também de inovar com a fruta. Aqui a gente pode ver diversas receitas diferentes, como é o caso do sacolé ou, como é chamado por muitos, geladinho de morango. E aí, Lúcia, tá bom? Tá muito bom, tá gostoso, saboroso, muito bom mesmo, eu tô adorando. Todos os produtores têm receitas feitas em casa, invenções deles mesmos. É uma ótima oportunidade para mostrar o produto que foi feito. A gente tem o bombom cremoso, que é pra comer de colher. É a mesma coisa que vai no bombom, mas que é pra gente comer de colher. O sacolé e a geleia. Na nossa banca a gente tem a geleia, feita com receita tradicional da avó. Também tem a cuca crescida, que a gente chama, que é a cuca colonial, que a gente também utiliza hoje o morango in natura para se fazer. Que vai basicamente ovo caseiro também, os produtos são todos caseiros, sem nenhum adicional. A gente também trabalha com uma torta, que é a torta de morango com chantilly, também o pessoal gosta bastante. O próprio espetinho de morango com chocolate e o próprio morango in natura também. Esta hoje, ela ajuda principalmente no que precisa o produtor, é a questão da autoestima do produtor também. Então, assim, hoje a gente tem uma autoestima muito maior com relação à festa, porque a gente tem um local onde consiga comercializar diretamente para o consumidor final. Então, aproxima essa relação do campo com a cidade e isso traz benefícios para todo mundo, porque o pessoal da cidade acaba conhecendo seus produtores e os produtores acabam conhecendo também as demandas que a cidade tem com relação aos produtos que a gente faz. A intenção agora é incluir a festa no calendário oficial da cidade. Uma festa grande, onde toda a colônia participa, as entidades participam, em matéria, em Brapa, a prefeitura apoia também institucionalmente já esta festa, junto com a comunidade religiosa. Enfim, a comunidade no comum todo está engajada nesta festa, junto com os produtores de morango. Há pouco estava conversando com a corte da festa do morango também. Então tudo isso representa o peso que tem esta festa e deve-se estudar para o ano que vem uma segunda edição. Isso assim sucessivamente, vamos fazer uma avaliação depois, junto com a prefeitura, com a Secretaria de Desenvolvimento Econômico e Turismo e também junto com a Câmara de Vereadores para instituir então um decreto-lei, projeto de lei ou decreto para que isso possa constatar oficialmente no calendário de eventos da Prefeitura Municipal.